Fala, violonista e guitarrista, maravilha, né? Sultans of Swing, essa música aqui é famosa. Muita gente me pediu pra passar essa partezinha aqui, que é um riff de guitarra que o cantor coloca no meio da música aí, ó, entre as partes, e é bem simples. Eu vou te passar de um jeito bem jóia aqui, ó, pra você já sair tocando aí, ó, pra complementar umas aulas que eu já passei aí sobre solo, sobre a introdução dessa música aqui. Então essa aula aqui é complementar e você não pode ficar de fora, tá bom? Então, pega o violãozinho aí, ó, e bora aprender mais essa. Fala, família do violão, bora aprender para dominar o violão aí, ó, e impressionar seus amigos aí e realmente se realizar tocando violão? Então é o seguinte, ó, essa aqui é linda demais, ó. Maravilha, né? Então é o seguinte, pessoal, esse aqui é um riff de guitarra que o Mark Knopfler, que é o cantor e guitarrista da banda, que hoje já não existe mais, é a banda Dire Straits, né? Famosíssima. Tem duas aulas já dessa música aqui, porque essa música aqui, ela tem bastante informação e então eu tô passando por partes. Conforme os alunos vão pedindo, eu vou passando por aqui. Se você não viu, dá uma assistidinha lá no vídeo, porque tem o solo, lá o penúltimo solo no final lá, que é muito bonito e bem acessível, bem fácil de você tocar, e também tem a introdução. E hoje eu vou passar esse riff que o guitarrista fica tocando entre uma parte e outra da música, ele faz esse riff aqui, que é muito simples, pessoal. Eu vou usar os três dedos aqui, ó, para facilitar a visualização na verdade, o Mark Knopfler, ele usava somente isso, ó. Então a gente vai usar esses acordes aqui, ó, o Ré menor, só com esses três dedos aqui, ó. Você vai usar assim, ó. Com os três dedos aqui, ó, da mão direita, indicador, médio e anelar, você vai tocar a quarta, terceira e segunda corda aqui, ó. Esse acorde, ó. Aí o que que acontece? Você vai tocar uma pestaninha aqui na quinta casa, só essas três cordas também, a quarta, a terceira e a segunda. E você já vai partir daqui, ó. Você vai tocar assim, ó, bate esse dó aqui, ó. Aí já puxa esse ré menor aqui, ó. Ok, ó. Tá bom, ó. Isso aqui, ó. Depois que eu faço isso, eu dou uma batidinha assim, ó, pra dar o ritmo, né, ó. Ok, ó. Depois que você fez isso, você vai tocar novamente o ré aqui, ó. Ok, ó. Isso, ó. Agora você vai tirar esses dedos, vai tocar o dó. Só essas três notinhas. Tá bom, ó. Maravilha, né? Ó. Vai voltar para a terceira casa aqui, ó, e vai tocar o si bemol aqui, ó. Ó. Depois que você tocou o dó aqui, mais uma batidinha, ó. Aí fica legal, ó. E já corta no si bemol aqui, ó. Aí dá mais uma batidinha e mais uma puxada, né? Isso aqui, ó. Olha só, não é difícil, pessoal, ó. Ok? Agora você volta, vem pra cá e faz o Fá. Só com essas três notinhas aqui, ó. Quarta corda, terceira e segunda, ó. É uma espécie de Ré menor 7, só que nesse caso é Fá, ó. Porque a tônica tá aqui, ó. Fá. Tá bom, ó? Então, ó. Depois que você vem do Si bemol aqui, ó. Ok, ó. É isso aqui, ó. Lá do começo. Bem lentinho, ó. 3, 4. Ok? Aqui você toca duas, ó. Você viu que lentinho dá pra aprender a tocar bem tranquilo, né?
3, 4. Agora, quando você deu a segunda batida aqui, ó, você só puxa os dedos para abrir para fazer os dó aqui, ó. Então fica assim, ó. Então pegar essa puxadinha aqui, ó, que é do Fá. Muito legal, né, ó. Pegou até aqui? Comigo do começo. 3, 4. Maravilha, né? Agora você vem aqui na décima casa e faz o Fá desse jeito aqui. Eu faço com o dedo mínimo aqui, ó. Ó. Que é o Fá aqui, ó. Tá bom? Porque... a gente já vai tocar o dó novamente aqui, ó. Então, depois que você fez, ó. Ok? Faz isso aqui, ó. Pra você depois tocar o dó. Então, do começo até aqui, ó. Três, bem lentinho, ó. Três, quatro. Ok? Maravilha, né? Novamente, 3, 4. Lembrando que depois que você faz aqui, ó, depois que você puxou aqui, ó, aí você bate pra puxar mais uma vez, ó. Fá, Fá, puxa pro dó e bate, ó. Cria um ritmo, né? É muito legal, ó. Puxa o Fá, deixa soar só um pouquinho e já bate novamente em cima. E bateu? Você vai puxar, fazer o dó só com essas três notinhas também. Você percebeu que todos os acordes foram só na quarta, terceira e segunda corda? Entendeu? Essa é a genialidade do guitarrista, né? Ele fez praticamente o arranjo todo só aqui, ó. E ele toca com muita tranquilidade com esses três dedos aqui, ó. Então, ó. Ok? E lá no, e volta no começo, ó. Aí, novamente. Ok? Você faz uma vez só assim, ó. 3, 4. Fá, dó. Volta no começo, ó. Agora você faz assim, ó. Puxa a quinta corda aqui na oitava casa, ó. Que é o Fá, ó. Aí faz... a quarta corda na quinta casa, a quarta corda na sétima casa e para na terceira corda na quinta casa. Então fica isso aqui, ó. Tá. Ó. Ok? Só isso, ó. Entendeu? Aí entra o solo, ou entra a parte cantada, ele usa muito isso entre as partes das músicas. Teve uma parte que ele termina de cantar, faz esse riff, aí faz o solo e volta para esse riff. Então ele usa muito essas partezinhas, é um tremendo guitarrista, na verdade, né? Claro, um cara genial, né? Mark Knopfler, famosíssimo, né? Sou muito fã da musicalidade dele, né?
Tá bom, pessoal? Gostou? Deixa seu comentário aí, ó, e estude bastante, que é bem fácil. Volte o vídeo, repita quantas vezes for preciso. É isso que vai fazer a diferença. É a repetição, é a insistência, o amor, é o foco que você tem no seu sonho, no seu projeto, que vai fazer o nível de sucesso para você, tá bom? Forte abraço, bons estudos, deixa o seu like aí para contribuir, não esqueça disso. E, se Deus quiser, na próxima aula a gente se encontra novamente por aqui. Até lá!